pelo fato de não querer que o mundo mais chega. Não é por 20 centavos, é por direito, é por liberdade, por abundância. Chega da escassez, galera. O mundo é muito cheio de muita coisa viva, linda e abundante. Dá acesso a todo mundo. É só a gente querer ir atrás. Sai da zona de conforto, cara. Sai do sofá, vambora pra rua, e os nossos direitos, senão nunca vai mudar. Só muda quando a gente muda. Cara, a gente tem que protestar mesmo. Essa aqui é a nossa cultura, né? A gente tem que protestar contra esse governo corrupto aí pra melhorar a nossa cultura. Essa Copa aí gastou milhões e a saúde, a educação. Muita gente na miséria aí, sem ganhar nada, precisando mais que muita gente aí. É isso aí, a gente precisa. Revolução.